Oi, oi malta, como é que é? Tudo bem? Oi, malta, como é que é? Bem-vindos a mais um episódio de Ludifact comigo, o Fred. Hoje vamos falar do último herói do rock soviético, o lendário Viktor Tsoi. Facto número 1. Viktor Robertovich Tsoi nasceu em 1962 na União Soviética, na cidade de Leningrado, hoje conhecida como São Petersburgo, a segunda maior cidade da Rússia. Tsoi era o filho único de Valentina Vassilievna Tsoi, uma professora russa, e de Robert Maximovich Tsoi, um engenheiro de descendência coreana. Он был с гитарой. Немножко что-то там играл, дрынкал, там что-то. Ну, такие, очень примитивно. И вот это был Новый год. Короче говоря, 3 числа он мне сделал предложение. Перезнакомились хорошо. В общем, если проще сказать, она сразу стала моей. Facto número 2. Aos 17 anos, Viktor Tsoi foi expulso da escola de artes que frequentava devido às suas más notas. Entretanto, para fazer algum dinheiro, ia vendendo no mercado negro as suas pinturas de retratos de rockstars e outras celebridades famosas no Ocidente. Por esta altura também escrevia as suas primeiras canções e tocava baixo na sua primeira banda, os Palata Номер 6, em português os Enfermaria número 6, nome retirado de um conto de Anton Chekhov. Чехов. Anton Chekhov. Facto número 3. Em 1981 formava a banda pela qual se tornaria famoso, os Kino, nome que em português significa cinema ou filme. A banda viria a apresentar um som parecido com bandas como The Sisters of Mercy, The Cure e The Smiths, esta última a favorita de Tsoi. Все в свое время, зима и весна. Каждой звезде свой небо кусок, каждому морю дождя глоток, каждому яблоку место упасть, каждому... Acabámos de ouvir um certo de Pesnya Best Love, canção sem letra, uma das minhas músicas favoritas do álbum de 1989, Zvezda по имени Солнце, uma estrela chamada Sol. Não acreditam? Até sei a letra de cor, ponha aí o karaoke. Снова за окнами белый день, день вызывает меня на бой. Я чувствую, закрывая глаза, весь мир идет на меня войной. Facto número 4. 1987 foi o ano da Kinomania. Com o lançamento do álbum Grupa Krovi, Kino tornou-se a banda mais popular de sempre na Rússia. Viktor Tsoi, um herói entre a juventude soviética. As suas letras de teor político falavam de mudança e incentivavam a juventude a tomar controle do seu próprio país. A música anti-guerra, com o título do álbum Grupa Krovi, foi também gravada e cantada em inglês por Tsoi. E por falar em guerra, fiquei a saber que Tsoi, para escapar à tropa, simulou uma tentativa de suicídio e ficou internado durante um mês numa instituição mental. Vamos ouvir Grupa Krovi.
Nos anos seguintes ao lançamento de Grupa Krovy, a fama e a popularidade de Kino ultrapassou as fronteiras da União Soviética e a banda atuou em países como França, Itália, Dinamarca e até mesmo nos Estados Unidos. И вдруг нам становится страшно что-то менять. Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах и в пульсациях. В наших глазах звездная ночь, в наших глазах потерянный рай, в наших глазах закрытая дверь. Что тебе нужно, выбирай. Thank you very much. That's all. Fact número 5. Tsoi aparece também no cinema. Em 1987, Kino faz um cameo no final do filme Asa, do realizador Sergei Solovyov. Вместо тепла зелень стекла, вместо огня дым. Из сетки календаря выхвачен день. Красное солнце. Em 1988 é a estrela do filme Igla, um filme que conta a história de Mora, um nómada que volta à sua cidade de origem no Cazaquistão para reaver algum dinheiro. Entretanto, por lá, descobre que a sua ex-namorada está viciada em morfina e decide ir atrás dos traficantes de droga para se vingar. Так было всегда, что судьбою больше любим, кто живет по законам другим, и кому умирать молодым. Он не помнит слова «да» и слова «нет», он не помнит ни чинов, ни имен, и способен дотянуться до звезд, не считая, что это сон. И упасть опаленным звездой по имени Солнце. Fact número 6. Viktor Tsoi vivia com a sua mulher Mariana Tsoi e o seu filho Alexander, nascido em 1985. Alexander, já crescidinho, tocou guitarra para os Parabellum, uma banda de rock gótico. Hoje em dia é web designer. Тем, кто поднимал это знамя, не страшны шторма и цунами. Нам не все равно, за что гибнуть, за победу или мечту. Поверни еще на два румба, тело Христофора Колумба, где-то рядом следом. Em 1987, durante as filmagens do filme Asa, Tsoi conhece Natalia Raslogova e disse: "Vou-te comer." E comeu. Fact número 7. Após concluir as gravações de voz do seu último álbum, Tsoi morre num trágico acidente de carro na manhã de 15 de agosto de 1990. Foi colidir contra um autocarro e ninguém sabe explicar bem porquê. Придет и приведет за собой весну и рассеет серых туч войска. А когда мы все посмотрим в глаза его на нас. Os restantes membros de Kino decidiram finalizar o álbum de forma a prestar homenagem a Viktor Tsoi. O álbum é conhecido entre os fãs como Chorny Album, o álbum negro. Pouco depois do seu lançamento, a banda anunciou o seu fim numa conferência de imprensa.
что ж, спасибо большое. На этом все это заканчивается. Всего вам доброго. Я думаю, что летом мы запишем новый альбом. Осенью появимся. В смысле, начнем снимать новый фильм, а зимой, я думаю, вы все это увидите. Спасибо большое, что вы все сюда prишли. До свидания. Спасибо. Antes de acabarmos este episódio, eu gostaria de perguntar aos fãs de Tsoy e de Kino se não acham a morte dele um pouco suspeita. Não estaria ele a tornar-se uma estrela demasiado grande? Deixem as vossas opiniões nos comentários. Obrigado por assistirem, é tudo para a maior estrela de rock de sempre da Rússia. Não se esqueçam de subscrever ao nosso canal. Tchau!